Eleições 2020. Alguns candidatos que estão concorrendo à vaga de vereador, muitos deles são representantes de bandas e comparsas. Vamos agora fazer algumas perguntas para eles e ver o que é que eles têm para dizer a você. Candidato, qual a sua proposta para as bandas e fanfarras, aquela que faz parte também da sua cidade? E se existem projetos para políticas públicas voltadas para as bandas nas escolas? Olá, amigos e amigas. Meu nome é Vones Domingos. Sou funcionário público da Prefeitura Municipal de Dias d'Ávila. Estou candidato para representar o movimento de bandas e fanfarras, ao qual eu faço parte há 30 anos. Em 2017, fui convidado pela Prefeita Jussara para ser o coordenador de bandas e fanfarras, ao qual foi desenvolvido vários projetos e ações para o crescimento e valorização das bandas do nosso município. E junto com os regentes e os monitores das bandas, conseguimos alavancar ainda mais esse projeto, e o crescimento foi fundamental para a valorização das bandas do nosso município. Nesse período que eu fui coordenador do projeto Bandas Escolares, foi desenvolvido algumas ações em parceria junto com os regentes e os monitores para a valorização e o crescimento das bandas no nosso município. Uma dessas ações foi a parceria entre escola e banda, porque todo mundo sabe que existe uma dificuldade entre as bandas e escolas estar desenvolvendo esse projeto, e aqui conseguimos fazer esse projeto. Outra ação que nós fizemos foi a interação entre as bandas, porque quanto mais bandas na cidade, existia uma rivalidade, e aqui a gente conseguiu acabar essa rivalidade. Outra ação que nós fizemos foi a aquisição de instrumentos musicais e fardamento e reforma desse material. Porque você sabe que quem faz banda precisa estar sempre comprando e renovando esse material. Uma outra ação foi o ônibus escolar após os ensaios, que existia muito roubo quando os meninos saíram das bandas, e a gente conseguiu implantar esse ônibus para levar os meninos nos bairros onde eles moram. Uma outra ação que nós fizemos, criamos o portal de educação para mostrar o trabalho que é desenvolvido dentro das escolas com as bandas. Criamos também o concurso de bandas todos os anos para mostrar aos munícipes as bandas de fora e as bandas daqui do nosso município fazendo um trabalho belíssimo. Também fizemos o trabalho de banda itinerante, que é levar as bandas às escolas onde não existe banda, para mostrar, né, os meninos, e quem sabe um dia eles estão participando do projeto de bandas. Também fizemos o REDA, que foi muito importante para a valorização dos nossos monitores, porque antes eles não tinham essa oportunidade, hoje eles têm um trabalho, e através do REDA, processo seletivo, eles estão com monitores de banda fazendo esse trabalho junto à escola, fortalecendo ainda mais o projeto de bandas. Também criamos os vídeos institucionais. O que é o vídeo institucional? É os vídeos que mostram o trabalho individual de cada banda e o projeto em si, porque é preciso mostrar para a população o trabalho que é desenvolvido nas bandas. E aí existem vários vídeos que a gente divulgou nas redes sociais para fortalecer ainda mais esse projeto, que é muito bonito. Também fizemos o Festival Dias Dança, que foi um projeto que engloba todos as danças do nosso município, balé, dança contemporânea, e pegamos o pessoal do pelotão coreográfico para levar para esse festival de dança, para mostrar também esse trabalho. E também existe o Alto do Natal, onde as bandas fazem maravilhosas apresentações no final do ano, mostrando que a banda não é só 7 de setembro, a banda também é o ano todo, você consegue fazer esse trabalho muito legal entre as bandas. Educação, cultura e social são prioridades na construção de projetos onde sempre cobramos em uma gestão. O que você pretende fazer pela cultura de sua cidade, senhor vereador, caso o senhor ganhe a eleição? Pretendo dar continuidade ao projeto Bandas Escolares, trazer capacitação para os monitores, gestão pedagógica, administrativa, dentre outros, a ação da coordenação pedagógica junto às bandas, para poder dar uma contribuição melhor aos monitores e aos alunos, e acompanhar
o desenvolvimento dos meninos tanto nas escolas quanto nas bandas. Isso é muito importante. Trazer uma cerimônia no final do ano para valorizar aqueles alunos que se destacaram no projeto de bandas escolares, incluir o projeto Bandas Escolares no turno integral, com um módulo para ajudar os monitores das bandas, a continuação do processo seletivo do REDA para os monitores, verba fixa para o projeto Bandas Escolares, incluir o projeto Bandas Escolares itinerante na zona rural, que esses meninos precisam também ter essa possibilidade de ter banda na zona rural, criar o projeto de flauta doce para os meninos do primeiro, segundo, terceiro, quarto e quinto ano, com os monitores de música também vindo do REDA, do processo seletivo do REDA. Quero também fazer um Enem das bandas. O que é um Enem das bandas? É fazer uma prova de iniciação musical com algumas noções de partitura para os meninos fazer essa prova e a gente ter uma base do que os meninos estão aprendendo nas bandas, e isso vai ser um fortalecimento também do nosso projeto, fazer essa prova do Enem das bandas, especificamente das bandas. Trazer o curso de graduação em EAD na área de música para os monitores e os alunos poderem ter essa oportunidade de se graduar. Se eleito for como vereador, existe algum projeto para o mapeamento e parceria com o governo do estado para as elaborações de potencializar as associações de bandas e fanfarras da Bahia? Sim, sempre vai existir da minha parte o interesse em poder contribuir para o movimento, não só no meu município, mas como na Bahia inteira. Até porque em várias cidades da Bahia existem projetos sólidos e fortes que pode estar contribuindo em toda a região da Bahia. Posso citar algumas cidades como Dias d'Ávila, Camaçari, Candeias, Simões Filho, Vera Cruz, Salinas, Itaparica e Salvador. Existem projetos bons que a gente pode estar juntando e fortalecendo mais, levando para outros municípios. Uma das minhas ideias é fazer um fórum aqui no município de Dias d'Ávila, trazendo essas cidades e essas pessoas que fazem parte do movimento, trazer essas informações, fazer esse fórum e desse fórum a gente montar um relatório para levar para o governador e mostrar que existem cidades que têm um projeto muito bom e que a gente pode pegar essas informações e juntar para alavancar em toda a Bahia esse projeto de bandas e fanfarras para o estado. Então, pode contar comigo, estou aqui para ajudar. Vereador, deixe a sua mensagem ao povo de sua cidade e por que eles devem votar em você. Gostaria aqui de agradecer primeiramente a Deus, agradecer a prefeita Jussara e a Geraldo por me dar essa oportunidade de estar aqui representando o movimento de bandas de fanfarra, o qual eu luto e eu amo. Dizer que é muito importante estar aqui representando o movimento de bandas de fanfarra e estou aqui colocando meu nome à disposição dos munícipes a ser candidato representando o movimento culturais e também o projeto de bandas. Conto com a participação de vocês, com a colaboração. Meu número aqui é 13444 55 Geraldo. Agradeço a Léo, canal Banda Show, por estar dando esse espaço aqui. E vamos juntos fortalecer o movimento, não só aqui em Dias d'Ávila, como na Bahia toda. Conto com o apoio de vocês e estamos juntos para qualquer coisa. Vamos em frente. Este ano você vai escolher dois candidatos, um para prefeito e outro para vereador. O primeiro voto vai para o vereador. Você vai digitar 5 números, conferir se a foto que aparece na urna é a do seu candidato e apertar confirma. Em seguida, é hora de votar para prefeito. Você vai digitar 2 números, novamente, confira se a foto é a do seu candidato e aperte confirma. Em qualquer parte desse processo, se você errar a digitação, por exemplo, e a foto do candidato não aparecer, é só apertar corrige e repetir o processo. E caso você queira votar em branco, aperta a tecla branco e confirma.